Fala galera, aqui é o Bucky e como falado já aqui no canal a todos vocês, teríamos algo aí referente à quarta temporada de Demon Slayer. E tivemos aí um trailer, digamos entre aspas aí, um trailer de apresentação do que seria essa quarta temporada. Essa quarta temporada ela vai ser bem rápida e ela só vai ser voltada ao treinamento dos Hashiras. Eu acredito que por conta do mangá ser bem rápido, eles vão prolongar coisas que não tem, digamos que não tem no mangá. Mas pode ser assim, coisas que tem na Gaiden de Tomioka, coisas que tem na Gaiden de Rengoku, eles podem acrescentar coisas nessa quarta temporada para fazer aí uma temporada pelo menos de 10 ou 11 episódios, como foi a terceira temporada aí com o arco da Vila dos Ferreiros. E o trailer, para quem não assistiu, eu vou deixar aí na descrição, primeiro link da descrição, o trailer, né, de apresentação, que eles falaram aí o arco do treinamento dos Hashira. É o último arco antes aí, digamos, do arco final entre a luta de Muzan e os caçadores aí de demônios. Então aí na teoria, galera, teríamos, se a gente fosse se basear nos arcos aí, além desse arco, teríamos mais dois arcos aí para estar finalizando Demon Slayer. Então acredito que o último arco eles podem até finalizar aí um filme e depois eles virem com uma temporada. Aí muitas pessoas estão me perguntando, Buck, quando você acha que eles vão lançar aí a quarta temporada com o treinamento dos Hashiras? Galera, eu vou ser muito sincero. Eu acredito que até dezembro a gente venha a ter aí o lançamento dessa quarta temporada. Mas como estamos atualmente nesse mês de junho, aí que bem que finalizou agora a terceira temporada com o arco da Vila dos Ferreiros, pelo menos eu acredito que eles têm uma data disponível até agosto ou setembro aí do lançamento oficial da quarta temporada com treinamento dos Hashiras. No momento eles vão segurar um pouco, né, sobre tudo isso. Eles soltaram, que nem eles fizeram na segunda temporada, eles soltam meio que um spoiler, vão soltando os spoilers até o final do ano. Mas eu acredito que eles querem encerrar Demon Slayer em 2024. Então aí eles teriam que estar passando esse arco do treinamento dos Hashiras ainda esse ano. E por conta, como eu disse a vocês, ser um arco muito curto. Então assim, esse é o arco mais curto que temos em Demon Slayer, é o arco de treinamento dos Hashiras. O que eles podem estar aí fazendo com tudo isso, digamos aí um segundo Split Core, uma continuação da terceira temporada de Demon Slayer, como vários outros animes aí fazem com isso. Mas aí não teria lógica, Demon Slayer, eles, digamos que eles não trabalham com temporada com vários outros animes. Eles estão trabalhando atualmente temporada com arco tal, temporada com arco tal, temporada com arco tal, por conta de Demon Slayer ser um sucesso aí no mundo todo. Então eles estão trabalhando meados aí de arcos para terminar Demon Slayer. Então galera, é basicamente isso que eu queria trazer para vocês. Eu já tinha falado aqui no canal antes de terminar que eles mostrariam alguma coisa referente à quarta temporada, que podemos chamar assim, independente do arco que seja, é a quarta temporada. E comenta aqui qual é a sua expectativa e quando você acha que vai lançar aí o arco do treinamento dos Hashira. Lembrando que eles só disponibilizaram algo oficial falando que irá ter aí o arco do treinamento dos Hashiras, sem nenhuma data atualmente disponível. Beleza, galera? Então eu vou ficando por aqui. Um abraço do Buck, até o próximo vídeo e tchau, tchau.